Olá pessoal, dando continuidade ao estudo da função afim, vamos estudar agora o gráfico da função afim. No vídeo anterior, eu fiz a demonstração de que o gráfico da função afim é uma reta. Vamos agora construir gráficos, ok? Muito bem, então é um exercício que pede que em cada item esboce os gráficos das duas funções e em seguida vamos conjecturar os papéis dos coeficientes. Primeiramente, vamos só dizer aqui, né? Caso você não saiba, esboçar é fazer um desenho, tá? Sem precisar de régua, sem medidas, enfim, um desenho à mão livre. E conjecturar é fazer algumas suposições, tá bom? Então, vamos lá. Item A, vamos esboçar os gráficos da função f e da função g. Para isso, vamos primeiro preencher a seguinte tabela. Essa tabela aqui, ó, é em que a gente atribui valores para x. Podemos escolher quaisquer valores para x. Os valores de x a gente escolhe, tudo bem? Podem ser quaisquer valores. E aqui no y, a gente vai colocar exatamente a função, 2x mais 3. Lembrando que f de x é y, né? Então, aqui é a própria função. Eu já dei os valores 0 e 1. Se você quiser testar outro valor, não tem problema, vai dar no mesmo, ok? Então, ó, quando x for 0, a gente vai calcular o valor de y. Então, y vai ser igual a 2 vezes 0, porque x foi 0. A gente escolheu que x fosse 0, ok? Mais 3. Certo? E aí a gente calcula o valor de y. 2 vezes 0 é 0. Sobra que y é igual a 3. Então, y é igual a 3. Facinho? Beleza? Então, dá uma pausa e faz aqui o valor de y quando x for 1. Já vou dar a resposta, tá? Então, y vai ser igual a 2 vezes x, 2 vezes 1, mais 3. Certo? O que é que eu fiz? Troquei o x por 1. E aí a gente faz essa multiplicação. 2 vezes 1, 2. 2 mais 3, 5. Então, y é igual a 5. Quando x for 1, y é 5. Ok? Precisamos dar mais algum valor para x? A resposta é não. Porque como x é uma reta, basta que a gente determine dois pontos e essa reta vai estar determinada. Certo? Então faz o seguinte, dá uma pausa e faz uma tabelinha para a função g e já calcula os valores para ela. Pode escolher os valores de x, tá bom? Vou desenhar aqui a tabela também. E aí, você já fez? Vou fazer agora, tá? Eu escolhi 0 e menos 1. E você escolheu quais valores? Pode ser quaisquer valor, tá? Então vamos lá. Ah, x igual a zero é uma ótima escolha sempre, porque facilita a conta, já que vai sumir com o termo que tem x. Então sempre é bom escolher x igual a zero. Então y vai ser igual a menos 3 vezes 0, menos 2. Lembrando que essa função, eu peguei ela daqui, tá bom? Dessa vez, g de x é y, menos 3x, menos 2. Escolhi o x igual a zero, substituí. Menos 3 vezes 0 dá 0. Então sobra aqui que y é menos 2. Alguma dúvida? Agora vamos fazer para x igual a menos 1. Y vai ser igual a menos 3 vezes menos 1. Tá? Troquei esse x por menos 1. Repete o menos 2. E aí a gente calcula então o valor de y, fazendo primeiro a multiplicação, menos 3 vezes menos 1 dá 3 positivo, porque menos por menos dá mais, 3 vezes 1, 3, então 3 menos 2 dá 1, 1 positivo, ok? E aí, alguma dúvida? Depois que a gente preenche essa tabela, é hora da gente esboçar o gráfico. Então eu vou desenhar aqui o plano cartesiano. Muito bem,
Então, fiz aqui o plano cartesiano, onde o eixo horizontal é o x, o eixo vertical é o y. Aqui, onde essas retas se cruzam de maneira perpendicular, é a origem do plano, é o ponto 0, 0. E aí, vamos marcar os pontos, tá? Que pontos? Esses aqui, ó. X igual a 0, y igual a 3. Então, o ponto de coordenadas 0 e 3. Então, quando x igual a 0 é exatamente aqui. Agora, onde y é igual a 3? Subindo aqui 3 unidades, ó. 1, 2, 3. Então, é aqui que a gente vai marcar esse ponto, tá? Chamei aqui de ponto P. Beleza? Vamos marcar o outro ponto. Esse outro ponto, vou chamar de Q. Tem coordenadas x igual a 1, y igual a 5. X igual a 1, y igual a 5. Onde é que x é igual a 1? Se aqui é o zero, 1 é mais para cá, né? À direita do zero. E aí, a gente vai subir até o y igual a 5. Assim, ó. Aqui é o 3, então 4, 5. Aqui é o 5. Certo? Então esse aqui é o ponto Q. Dúvidas até aí? Se não tiver dúvidas, é hora da gente ligar esses dois pontos, formando a reta. É claro que desse ponto para cá, o que nós temos é um segmento de reta, um pedaço de reta. Então a gente prolonga ele para lá. Ok? Prolonga para cá. Continuamos com o segmento de reta, mas pelo menos maiorzinho, né? Beleza? Então essa reta aqui é a reta da função f. Beleza? Dúvidas? Não? Então dá uma pausa e faz o gráfico dessa outra função. Já vou mostrar a resposta, tá bom? Vamos lá. X igual a zero, y igual a menos 2. É esse ponto aqui, né? Ó, vou chamar de ponto A, tá bom? 0 e menos 2. Ah, essas letras que representam os pontos, pode escolher qualquer uma, tá bom? Normalmente usamos letras maiúsculas para representar pontos. Então, x igual a zero, y igual a menos 2. X igual a zero é aqui. Vamos descer duas unidades. Porque se para cima o y aumenta, para baixo ele diminui. Então é aqui que está o ponto A, no menos 2. Beleza? Muito bem. Agora vamos marcar o outro ponto, em que x é igual a menos 1 e y é igual a 1. Chamar de ponto B. X é menos 1 e y é igual a 1. Vamos lá. X é menos 1, se aqui é o 0 e à direita é o 1, para a esquerda é o menos 1. Então aqui é o menos 1. E aí do x, a gente vai subir agora do x igual a menos 1, a gente vai subir até a altura y igual a 1, que já é aqui, ó. Então é exatamente aqui. Aparentemente, esse ponto pertence a essa função, né? Vamos já verificar isso, tá bom? Até aqui, alguma dúvida? Bom, esse aqui é o ponto B, né? Vamos só finalizar. Recapitulando, marcamos o ponto A de coordenadas 0 e menos 2. Marcamos o ponto B de coordenadas menos 1 e 1. E aí, para finalizar o esboço do gráfico, a gente precisa ligar esses dois pontos. Lembrando que se ligar assim é só um segmento de reta, então a gente prolonga para lá e também para o outro lado. Como é um esboço, note que não estou usando régua, tá bom? Só um caprichozinho para tentar sair retinho aí. Esse ponto parece pertencer às duas retas, né? A gente já viu que esse ponto veio daqui. Deixa só aproveitar e verificar e ver se esse ponto também pertence aqui, para ver se a gente desenhou direitinho.
que aconteceu? X igual a menos 1. Vamos usar aqui x igual a menos 1. X igual a menos 1. Então, y vai ser 2 vezes, ó, 2 vezes menos 1, 2 vezes menos 1, mais 3. E aí, y vai ser quanto? 2 vezes menos 1 dá menos 2. 3 menos 2 dá 1. Bom, então a gente já suspeitava disso, tá? Que esse ponto pertence às duas funções, já que na hora que a gente foi marcar esse ponto, ele já apareceu em cima da reta. E agora, numericamente, a gente viu que quando x é menos 1 e y é igual a 1, nas duas funções. Beleza? Alguma dúvida nisso? Bom, pede ainda, o enunciado pede ainda que a gente conjecture os papéis e os coeficientes. Vamos lá, lembrar aqui, ó. Conjecture os papéis e os coeficientes. O que faz o coeficiente A? O que faz o coeficiente B? A gente vai deixar para responder isso no próximo vídeo, porque eu quero que você tente fazer a letra B sozinho e a gente vai comparar os dois gráficos com as quatro funções para a gente chegar a essa conclusão, ok? Então, vou colocar... Sim, vou colocar aqui o vídeo, a letra B. Só um instante. Pronto. Tenta fazer a mesma coisa na letra B, tá? Faz o gráfico das duas funções em um mesmo plano cartesiano e no próximo vídeo a gente conjectura os papéis dos coeficientes. Qualquer dúvida, posta nos comentários. Até a nossa próxima aula.